Olá pessoal, boa noite, eu sou o André de São Paulo. Hoje eu vim apresentar para vocês o meu trabalho, inspirado, é claro, nos vídeos do Adriano, no que ele faz o som do barrilzinho de Heineken, né? Tive a ideia inovadora. Eu vim aqui apenas para mostrar o meu projeto para vocês, para ver se vocês aprovam. Vamos lá? Tá aqui, ó. Uma Kombi Corujinha. Vamos ligar para ver se funciona. Opa, funcionou. Tem luzinha de LED. Dá para ver pelo para-brisa. Como ficou linda. Agora vamos pôr um som para tocar, ver se funciona, né? Vamos lá, vamos pôr o som. Vamos ligar. Opa. É isso aí, pessoal. O momento é só. Muito obrigado a todos. E valeu, Adriano. Parabéns pelo trabalho que você faz aí na plataforma do YouTube.